parabéns para você nesse dia. Então, pessoal, a imagem está assim um pouco escura, né? Mas vou começar a gravar um vlog agora. Como vocês podem ver, eu fiz anos hoje. Muitos parabéns para mim. Pessoal, vou tentar gravar um vlog hoje acerca do dia, como é que vai ser o dia e tal, né? Até porque só são 9 horas. Então tô com a cara meio suja, né? Não tomei banho, não fiz nada, né? Agora eu vou me lavar, vou fazer tudo, né? Vou me preparar. Então, pessoal, espero que vocês gostem desse vlog. Quem é novo no canal, se inscreve no canal, por favor. Ativa o sininho, deixa o seu like, porque tem me ajudado mesmo muito. Compartilhe com seus amigos. Então, pessoal, vamos lavar. Ai, acho que eu nunca postei um vídeo no YouTube com a minha cara de arrebentado, né? Parece que bebo, mas não bebo, pessoal. Não meto nenhuma gota de álcool na minha boca. Mas às vezes parece que não, né? Torna-se um bocadinho difícil. Não sei no que eu vou posicionar a câmera, sinceramente, né? Vou filmar para o espelho, ok? E acho que é melhor assim. Vou filmar para o espelho. Enquanto isso, pessoal, vou começar a levar um pouco a cantar. Então, acho que vamos parar para lá. É assim, pessoal. Eu estou aqui agora a sair de casa, né? Vamos buscar umas encomendas para a festa. Aí o Reginaldo. Estamos aqui. Então, vamos agora para o Jota, né? Buscar as encomendas para a festa, bolo, ressóis e tal. Yeah. Ainda estamos aqui, pessoal. Não faz mal. Ainda estamos aqui no caminho, né? Ainda não chegamos. Estamos sempre a caminhar. Olha esse bicho, olha esse bicho. Vou matar ele. Não mata, não mata, não mata. Não mata, vambora. Mataria ele. Se calhar ele também fez anos hoje, então não podemos matá-lo. Temos que respeitar, temos que respeitar. Então, pessoal, eu vou voltar quando nós estivermos já com as coisas, já? Vamos mostrar o baú. Então, pessoal, nós já estamos no prédio, né? Já estamos à espera das encomendas. Vai ter alguém descer para trazer o bolo, os ressões e tal, né? Então nós estamos aqui à espera. Assim que trouxerem as coisas, vamos filmar, vamos contar para vocês. Já. Então, pessoal, já estamos aqui com as duas coisas, né? Obrigatoriamente temos que fazer duas viagens, mas eu disse não. Vamos fazer mais duas viagens, porque é um pouco distante, né? E vamos fazer esse sacrifício aqui com as duas coisas ao mesmo tempo. Filma as outras coisas que estão melhores. Aqui temos o bolo normal e dentro temos ressóis e coxinhas. E yeah, pessoal, nós vamos levar isso agora para casa, né? Então, vamos nos encontrar lá. Cuidado com o choque. E yeah, pessoal, já trouxemos as coisas para casa, né? Foi muito complicado. A minha mão está toda vermelha, porque eu estive toda a viagem a fazer assim. Foi muito complicado, estou com os braços a doer até agora, né? Mas vale a pena, o importante é que as coisas já estão aqui em casa. Aqui tem ressalas, aqui tem um bolo de chocolate, aqui tem um bolinho, aqui tem um bolo normal. Vamos comer, daqui a pouco vou arrumar, vou ver algumas coisas para fazer, né? Depois. Desculpa, bolo de ginguba. É, foi assim, pessoal. Peço imensas desculpas por não ter filmado, né? É que nós já estamos na festa, eu estou na casa do meu pai. E eu não consegui mesmo filmar, eu no carro e tal, explicar que eu já estava a caminho. Epa, o look é esse. Reginaldo, filma, filma, ajuda aí, ajuda aí. Ajuda aí. O pessoal vê o look. Não sei se vocês gostaram, mas tô meio simples. Mas já dá, né? Já dá. Aqui a parte de cima. Vamos fechar. Nossa! A matar a sede da conta. Boba! E yeah, aí, pessoal, então. É isso aí. Depois vamos mostrar mais um bocadinho da festa. Os primos ajudaram a nível house.
estamos amigos e irmãos dele, gostamos muito dele. Aí saber do que aqui está toda a família, né? Então, 18 anos não são 18 dias. Hoje é dia de festa, para nossas almas, para o menino. Muitas salvas de palma. É pique, é pique, é pique, é pique, é pique. É hora, é hora, é hora, é hora, é hora. Ele está falando de quilombo. É normal. Ele está se vendo na câmera bem bonita, então. É normal. Paulo. Vocês estão a fazer barulho e sempre estão para apreciar. E o Leonil. Meu puto. Por uma noite de prazer. Yeah, pessoal, acabamos de chegar em casa. Já estamos no quilombo, né? É para o pessoal. Eu peço muitas desculpas, né? É que eu não tive tempo mesmo de gravar durante a festa. Eram muitos convidados e tal. Foi complicado, mas eu vou tentar juntar sem as fotografias. Não sei se vai ficar bom, né? Durante o vídeo e tal. Mas espero que vocês gostem. Estou muito feliz por essa data, né? Mais um ano de vida. Yeah. Olha o bolo. Só ficou já aqui a metadinha. Eu fiz o gosto. Ah, deixa eu tirar essa. Vou deixar. 81, pessoal. Fiz 81 antes. Brincadeira, 18 anos já. Yeah. Então. Fiquem com Deus. Se inscrevam no canal. Deixem o like no vídeo, né? Compartilhem com seus amigos se vocês gostarem desse vlogger. É a primeira vez que eu faço um vlog, né? E valeu, falou.